Olha, guarda isso aí, olha uma aqui. Gravei no canal, é porque do meu mascote, se virou pra se jogar. Né, esse vídeo? Gravei na primeira vez que eu tô aqui, você tomou? Na câmera do lugar de gordo ali. Ali é de gordo, eu só nem vou ter mais. Eu só nem vou ter mais. So, more.